apresentação, senhoras e senhores, do meu corner vermelho, representando a equipe. É, guarda. Lutando na categoria até 63 quilos, senhoras e senhores. Faça um barulho para receber Fernando Wagner Santos! E no meu corner azul, representando a equipe do Aragão, também na categoria até 63 quilos. Faça um barulho para receber. Central, Bruno Reis. Vamos lá, mais uma, isso,
Separou? Lutem! Final, senhoras e senhores. E o vencedor, por decisão.